Estão com saudade das lives do canal? É só colar todo dia na Cube TV. Link na descrição. Louco, mano. Papai Noel do mal, tá ligado? Caraca, que foda, mano. Temporada 7, o passe de batalha, moleque. Lógico que eu vou adquirir, já pra gente começar naquele pique, certo? Pum! Passe de batalha aprimorado, meu querido. Vou chamar uns brother pra jogar aqui junto. O Manny tá jogando. Ah, ninguém vai jogar comigo? Aí sim, tá? Meu querido. E aí? Não, cara, eu tava no meio de uma. Beleza, cara? Tranquilo, mano. Como é que você tá? Ah, tô bem, graças a Deus. Ó, tá piscando, tá gravando, hein? Vamos fazer uns kills bonitos. Ó, oh, vamos cair aqui, ó, deixa eu ver. Vamos cair em torres pra gente ver como é que tá. Porque foi de torres pra frente, né, ó. Vamos ver o que que aconteceu aqui. Só que eu achei que essa parte nova tá com o loot muito fraco, mano. Não sei se foi a primeira partida. Eu vou cair na esquerda aqui. Eu vou cair na torre do relógio aqui, ó. Tava com o microfone da webcam, bota fé. Ah, imaginei, pô. Tava bem diferente do que costumeiramente fica seu áudio. E, tipo, dava pra escutar que tava, tipo, pegando o áudio do jogo e parecia que tava, tipo, em baixa qualidade, tá ligado? Cara, eu tô jogando com o teclado aqui, que parece que ele tem ghost, tá ligado? Aquele negócio que deixa apertar mais de uma tecla. Nossa, pode ir pra, mano. Acho que tu tem que configurar isso aí, pô, no Windows, gente, não é não? Gente, aqui, eu morri. Não, onde? Aqui comigo. Dois pro player aí jogando junto. Como é que eu vou te reviver, Orlando? Tá, fica quieto. Peraí que tá tendo treta ali na frente. Nossa, tô tendo vários espaços aqui, já tô ficando tenso. Ó. Valeu. Cara, tá sem arma ainda. Tem aqui dentro. Tem nem 12. Segura. Matei um. Finalizou todo mundo? Finalizei. Não. Deixa eu arrumar minhas armas aqui. Na verdade, ainda bem que eu não excluí a rajadinha, porque eu fiz um kill com ela, véi. Oi, as minhas armas estão com as skins, mano. Feliz pra caralho, véi. Tô com kit full aqui também, família. É um avião, viado. Pô, alguém tá precisando de kit full? Eu tô precisando de... shieldinho. Alguém tem? Ou shield, não, normal? Não, shieldinho, cara. Qualquer shieldinho que achar aí, me dá um salve. Tinha ali embaixo, mano, mas não sei o que aconteceu, véi. Olha isso, isso aí. Ó, eu tô pulando. Ó, olha aqui. Olha pra trás. Onde você tá? Ah. Ó. E não vai. Ó. Caralho, tá osso, hein? Tá nerfado. Tem um shieldinho ali atrás, ó. Na onde? Valeu, Lili. Na rua. Na onde que tá o shieldinho? Não, era só shieldão, mano. Porque eu pensei que ia ter um shieldinho pra me ficar full. Ó, tem um shield. Ah, é do pequeno, ó. Vai sobrar dois aqui. Ah, agora já era, caralho. Porra, um segundo antes tinha como eu tomar. Mano, o cara não me finalizou, velho. Até agora eu não entendi como é. É, mano, os caras. Às vezes os caras, tipo, só pra meter uma mala, tá ligado? Não finaliza. Vai atrás dos outros, acabou do time. Se fudendo, né? Porque chegou a trupe. Então, se fudeu, ele achou que ia sobreviver. Ainda bem que ele não te finalizou, né? Eu não ia conseguir te reviver. Ué, foi ludibriado, mano. Força aérea brasileira. Esse daí é o Congonhas, ó. Ó o barulhão. Nada, teco-teco. Nossa senhora. Não tomei dano, graças a Deus. Quando é com o shift direito, eu consigo pular, ó. O que tá acontecendo, meu Deus? Viu. Aqui é igual exército, mano. Atirou, tem que justificar. É. Tô voando, galera. É mesmo, né? Deixa eu andar nessa parada aí. Você nunca testou isso aqui? Não. Balãozinho? Eu vi que tem, mas não... Nossa, é um adianto, mano. Pena que não dá pra se movimentar muito. Carai, oxi, não tá esvaziando a bexiga, mano. Tem que apertar um monte de espaço agora. Ah, é isso? Ó, tô vendo, tô aqui onde vocês marcaram. Oxi. Tá tendo treta ali no... Tô vendo. 50. Ele tá bravo. É melhor nós ir pra safe? Ó, tem um maluco subindo aí, Diogo. Virou Free Fire o bagulho. Ó, desceu aqui, Diogo. Tá aqui com nós. Que isso? Vixe. Que isso? A tirolesa bugou. Esse moleque não falha. Tem cada pra sair. Desde 1980. Tem cada pra sair. Caralho, velho.
troquei de teclado em 2 segundos, pra... Caralho, moleque, tô tomando muito dano dessa porra. Caralho, os caras destruíram a casa inteira, mano. Aqui, ó. Ah, eu já saí todo cagado na cima. Detalhe, treta generalizada. Nossa, eu tô dentro da seta, mano. Nossa, vou cair. Já era, morri, família. Filho da puta. Essa foi difícil. Foi tensa, foi tensa. Pelado. E morreu. Mano, é muito grande essa parte nova, velho. Agora a gente tem uma parte do mapa de areia, uma parte do mapa de neve. A maravilha. Por enquanto é assim, uma parte de neve e uma parte de deserto, de areia. Caraca, é mano. Olha o avião ali preso no cume ali, velho. Submarino. É um submarino? Caralho, que louco. Ó, já tem um avião aqui, ó. Tem um avião aí? Tem. Mano, vamos testar essa porra, velho. Vamos fazer a limpa aqui, a gente tá com o avião. Já pegou aí? Caralho, peraí. Mano, tu tá atirando onde eu tô, caralho. Como é que sai? Ah, tá. Mano, tem um maluco aqui, velho, comigo. Vocês já destruíram o avião? Tem dois ali, entendi. Cada avião dá pra quantas pessoas, você sabe? 4. Pode pá. Aí voltou mesmo, vai ser melhor, velho. Nossa, mano, pra caralho, velho. Já não morreu todo mundo aí? Deixa eu pegar o avião pra me testar, ver como é que é. É dentro do hangar? Passando do hangar. A ronda aqui, a ronda policial aqui, ó. Cadê o avião, cara, aí? Caralho, mano, que louco. Só dá pra uma pessoa? Não, dá pra mais um. Entra aqui comigo. Tá porra. O bagulho não dá pra pilotar, ele já vai voando sozinho. Tá porra, mano. Que brisa é essa, véi? Ah, dá pra tirar mesmo. Não tô entendendo nada, véi. Parece que era um filme. Mano, é bugado esse avião. Eu tô me montando, o cara deve ser do lado, hein. Tá exposto? É. Oi, você não quer ir comigo aqui comigo, não? Se você apertar shift, ele para o motor. É verdade. Ô, Lando, olha o cara aí na frente, tá vendo, não? Vem um pouquinho mais pra frente, que eu tô chegando aí. É, tô vendo nada. Vou pousar aqui. Ah, o cara. Oxi, cadê o cara? Ó, vou pousar aqui na frente. Fala aí. Eu não sabia, velho. Eu achei que fosse cara alguém. Aqui, o cara aqui comigo. Me ajuda, me ajuda. Entra. Tá embaixo. Joga lá, Diogo. Boa. Boa. É nóis, carai. Tampa suas costas. Ó, tô tomando tiro. Tampa suas costas. Tampa suas costas, Diogo. Tampa suas costas. Tampa as costas do Diogo ali. Pera aí. Entra aqui, Diogo. Vem. Levanta o outro primeiro. Calma aí. Ora por nós. Os meninos é ruim. É poucas palavras. Calma aí, que eu tô revivendo o jogo aqui. Ai, caralho. Já era, meu bom. Ai, caralho, tem em cima da montanha lá também. Toma, toma. Cadê os caras, mano? Mano, tô vendo um. O cara tá bugado, mano. Vem aqui pro avião comigo. Operação Nevasca. Vai pulando, meu querido. Vem, Diogo. Vem rápido. Ai, tô tentando atirar em nós. Que foda, mano, que foda. Ui, calma que tô voltando. O Diogo pulou, mano. Tô sentindo torres. Nossa, explodiram meu avião. Tava sendo alvejado. Toma, tô tomando. Esse cara aí. Caralho, com um tiro só, mano. Dei 3 nele.